Participam presencialmente os deputados Charles Santos, deputado Cristiano Silveira, deputado Eli Tarquínio, ex-presidente, e remotamente participa o deputado Glaicon Franco. A presidência, nos termos do primeiro turno, 3.127, 3.130, 3.135, em turno único, deputado Charles Santos, projeto de lei 2.546-2021, no primeiro turno, em virtude de redistribuição, 2.990, 3.116, 3.125, 3.129 no primeiro turno, 3.113, 3.124, 3.138 em turno único, deputado Cristiano Silveira. Projeto de leis, 2.693 no primeiro turno, em virtude de redistribuição, 3.012, 3.098, 3.108 no primeiro turno, deputado Glaicon Franco. Projetos de leis 3.101, 3.107, 3.120, 3.126, 3.128 de 2021, no primeiro turno, 3.110 em turno único, deputado Guilherme da Cunha. Projeto de leis 3.122, 3.133, 3.137 de 2021, no primeiro turno, deputado Sávio Souza Cruz. Projetos de leis 3.105, 3.111, 3.112, 3.121 no primeiro turno, 3.134, 2021 em turno único, deputado Zé Reis. A presidência informa que, conforme o artigo 120, inciso 1º do regimento interno, todas as votações dessa comissão serão simbólicas. Os votos contrários dos deputados devem ser feitos por meio dos microfones, que permanecerão abertos durante toda a reunião. Presença e registra também, remotamente, com muita alegria, a participação do deputado Mauro Tramonte, a quem damos as boas-vindas. Também presente o deputado Bruno Engler, também pelo sistema remoto. Também ao deputado Bruno Engler, nossas boas-vindas. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento de comissão 10.341, de 2021, de autoria do deputado Zé Reis. O deputado que subscreve, com base no regimento, solicita a retirada de pauta da emenda à Constituição número 67, de 2021, do deputado Mauro Tramonte e outros. Indago se alguém quer encaminhar essa votação desse requerimento. Sei, está aqui, ó. Não sei. Para encaminhar, deputado Cristiano Silveira. Não, não, pode. Presidente, eu gostaria de encaminhar de forma contrária o requerimento, por um simples motivo. O projeto já está tramitando aqui nessa comissão já há bom tempo. Ele já teve pedidos de vista e também requerimento para retirada de pauta em sessões anteriores, entendendo com o propósito de ter aí a análise mais minuciosa dos termos do que aqui propõe. Importante lembrar também que foi até sugerido diligência da matéria, mas que entendemos que não tivemos o retorno, né? Então, eu entendo que do aspecto da constitucionalidade, eu já havia dito isso no nosso parecer, e permanece o nosso parecer, o nosso relatório pela constitucionalidade, entendo que já há toda uma condição que concede aos membros aqui da nossa comissão o conforto legal, o conforto jurisdicional necessário, legislativo, para que a gente possa votar esta matéria no dia de hoje. Então, eu queria aqui pedir aos colegas que pudéssemos encaminhar de forma contrária ao requerimento, para que pudéssemos proceder à votação da matéria e a matéria continuar caminhando dentro do processo aqui da Assembleia. Teremos ainda outras comissões que vão fazer todo o debate sobre esta proposta. Então, não haverá nenhum prejuízo de qualquer ajuste, alteração, de qualquer aperfeiçoamento, caso seja necessário, no decorrer do processo, até o ponto que esta PEC estará em condição de plenário. Nesse sentido,
em caminho contrário ao requerimento, para que o projeto, então, que já foi, como diz, retirado de pauta, pedido de vista, ou seja, um processo de protelatório dessa matéria, que eu acho que não colabora com a sua discussão e, se necessário, aperfeiçoamento na própria tramitação. Por isso, em caminho contrário. Continua o processo para encaminhar, presidente. Deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, justamente falando sobre o conforto dos parlamentares para votar a matéria, eu quero registrar minha divergência. O tombamento, ou a definição como um monumento, implica severas restrições na maneira como a população em geral pode usufruir de um bem daquele território, da área a ser tombada, e implica também restrições no que o proprietário dos imóveis abrangidos na área vão poder fazer com suas propriedades. É legítimo que este parlamento, representando a população de Minas Gerais, determine essas restrições. Mas acho muito importante que a gente saiba, no momento de votar, qual que é essa área. Porque, a depender de mera regulamentação do Poder Executivo, a gente fica com duas possibilidades à frente de nós. Uma delas é da PEC virar letra morta. Ou seja, a gente faz o tombamento, o Poder Executivo diz que a área é de 2 metros quadrados. Poxa, fizemos uma PEC para nada, né? A outra possibilidade é o exato avesso disso. É a gente faz essa autorização e depois o Poder Executivo delimita uma área gigantesca, uma área que vai fazer uma restrição indesejada para a população de Minas Gerais na forma de usufruir do território. Por essa razão, eu reputo que é indispensável que a gente tenha delimitação da área já na tramitação do projeto, para que a gente saiba sobre o que a gente está votando e não para que a gente dê um cheque em branco ao Poder Executivo para determinar qual que vai ser a delimitação dessa área. E a gente pediu à Secretaria de Meio Ambiente, talvez fosse adequado ter pedido ao IEFA, vieram me alertar depois sobre isso, mas no momento em que a gente sugeriu a diligência, não me ocorreu essa ideia, uma ótima ideia, que diligenciamos também ao IEFA, então, para que diga qual que seria o limite da área. E aí sim eu vejo conforto para poder apreciar a matéria, sabendo exatamente de qual área a gente está falando. Vou tentar fazer uma comparação com projetos que são um pouco mais recorrentes nessa Assembleia do que projetos como o dessa PEC. Digamos que a gente está falando de denominação de algum próprio, denominação de alguma rodovia. Seria quase como se a gente dissesse que alguma rodovia de Minas Gerais receberá o nome de rodovia Milton Friedman. Sem dizer qual, sem dizer, ou então qual prédio público vai receber esse nome. Um nome, algum deles vai ter esse nome. Não é assim que a gente vota nem nome de rua, nem nome de prédio. Vai ser assim que a gente vai votar uma restrição tão grande ao direito do cidadão, ao direito dos proprietários, como é o caso estabelecido nessa PEC. Eu não vejo isso como a melhor técnica legislativa para que a gente faça aqui o prosseguimento da proposição. Por essa razão, presidente, eu insisto para que a gente aguarde a resposta sobre a delimitação da área ou que os próprios autores da proposição tragam essa delimitação que não consta ainda no projeto. Da maneira como está, a gente corre o risco ou da letra morta ou corre o risco de um tombamento infinito, né, que não é certamente o que desejamos aqui nessa Assembleia, não é o que desejamos nessa comissão. Como a gente ainda não tem essa resposta, ou talvez até a diligência tenha sido encaminhada para órgão que não era o mais adequado para dar essa resposta, talvez de fato fosse o IEFA, eu acho que o ideal é que a gente prossiga aqui com a retirada retirada da pauta de hoje, para depois da retirada da pauta, a gente tendo a resposta, poder voltar a se debruçar sobre o tema. Deputado Zé Reis, parece que também quer encaminhar. Senhor presidente. Encaminhar, deputado Zé Reis. Obrigado, senhor presidente e demais colegas, e que aqui rogo para acompanhar o pedido de requerimento de retirada de pauta, justamente primeiro por se tratar, né, de uma PEC, né, uma PEC que visa o tombamento da conservação da Serra do Curral, serra essa que já, como aqui bem colocado pelo deputado Guilherme da Cunha, precisamos de mais informações, afinal de contas,
é o livro, é a lei base, que é a nossa Constituição, e nós não podemos transformá-la em uma coxa de retalhos todos os dias, fazermos uma emenda, e essa emenda, muitas vezes, faltando informação. Serra do Curral, que, inclusive, reconhecido pelo Instituto Patrimônio Histórico, Artístico Nacional, IFAM, desde a década, desde o ano de 1960. Inclusive, da mesma forma, tombada pelo município de Belo Horizonte. Então, ou seja, em termos de reconhecimento por si só, como bem de conservação, essa, por si só, esses atos já fizeram. Então, nada melhor do que obtermos demais informações dos demais órgãos, porque, afinal de contas, é uma PEC, não é uma lei ordinária, não é uma resolução, não é um remédio comum, é uma alteração da nossa Constituição, que, de toda forma, esses subsídios extras, esses subsídios acessórios é necessário. E, para isso, precisamos de tempo. E, como o tempo, muitas vezes está contra nós, é necessário que esperamos, presidente, mais essas informações extras para que possamos votar com convicção. E, muito embora se fala da discussão das comissões de méritos, mas nós estamos falando de uma proposta de emenda à Constituição e estamos falando da principal comissão que avalia justamente a sua constitucionalidade, a juridicidade e a legalidade. Porque, se tratarmos de PEC, estamos na melhor comissão para avaliar os seus efeitos práticos, os seus efeitos de legalidade, de juridicidade, e, por isso, o meu pedido, mais uma vez, de prorrogarmos essa discussão dessa importante PEC, com certeza, afinal de contas, tantos pares e colegas assinaram. Então, nada melhor do que o tempo para podermos aprofundar nessa discussão e, da mesma forma, chegarmos a uma conclusão. Por isso, o meu pedido aos demais colegas para que vote com a gente nesse requerimento. Afinal de contas, também não é requerimento, não é uma PEC de vida ou morte, ou seja, é possível aguardar esse tempo necessário para a gente aprofundar na discussão, no entendimento, como um todo, para a tramitação da PEC 67/2021. Em votação. Presidente, eu gostaria de encaminhar novamente, se me permite. Duas vezes a gente, depois vou ter que abrir para todo mundo. Peço a compreensão de Vossa Excelência, acho que nós já estamos plenamente convencidos sobre a posição de cada um. Então, pedindo desculpas pela negativa, vamos submeter a votação, solicitando que os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Eu manifesto contra. Contrário. Também voto contrário, senhor presidente. Eu voto contrário, senhor presidente. Está rejeitado o requerimento por 4-3. Requerimento de comissão número 10.342, de autoria do deputado Guilherme da Cunha, que solicita, nos termos regimentais, a retirada de pauta do projeto de lei 2.992, de 2021, de autoria do deputado Eli Tarquínio. Pela ordem, senhor presidente. Deputado Eli, eu vou lhe pedir pela ordem antes, porque eu estou retirando o requerimento, a consultoria sanou a dúvida que eu tinha aqui, o assunto por mim já está superado. Então, com a retirada do requerimento do deputado Guilherme, o novo requerimento apresentado pelo deputado Cristiano Silveira, solicitando a retirada de pauta do projeto de lei 2787 de 2021, de autoria do deputado Virgílio Guimarães. Indago se alguém quer encaminhar a votação. Presidente, eu sou autor, eu sou relator dessa matéria, e na impossibilidade da gente conseguir constituir o parecer para a reunião de hoje, eu gostaria da retirada de pauta. Ok. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento de retirada de pauta. Requerimento de autoria do deputado Charles Santos, solicitando a inversão de pauta para que o projeto de lei, a proposição 3058 de 2021, seja apreciada em primeiro lugar. Em votação, o requerimento. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Com a aprovação do requerimento,
deputado. Vamos dar início à apreciação da pauta. BDMG, puxar BDMG para dentro. Projeto de lei 3058, em primeiro turno de 2021, de autoria do deputado Leonídio Bolsas. O relator é o deputado Charles Santos, a quem passo a palavra para a apresentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Bom dia a todos. A proposição em apreço de autoria do deputado Leonídio Bolsas, o projeto 3058 de 2021, altera o disposto no artigo 2º da Lei 22.256 de 2016, para nele inserir ação nova dentre as previstas para a implementação da política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado. Para tanto, o projeto visa criar mecanismos destinados ao enfrentamento da violência contra a mulher, agora sob o viés preventivo, mediante a promoção de programas de conscientização voltados para o público do gênero masculino. Os programas deverão dar destaque à importância de se prevenirem atos de violência doméstica e familiar contra a mulher e as sanções aplicáveis a esses atos. No nosso entendimento, senhor presidente, a lei que a proposição em exame pretende alterar tem fundamento de validade e objetiva dar concretude ao disposto no artigo 226, parágrafo 8º, da Constituição Federal, cuja redação é a seguinte. Artigo 226, a família, base da sociedade, tem especial proteção do Estado. Parágrafo 8º, o Estado assegurará assistência à família na pessoa de cada um dos que a integram, criando mecanismos para coibir a violência no âmbito de suas relações. Dado que cabe ao Estado, aqui entendido em todas as suas esferas federativas, União, Estados-membros, municípios e Distrito Federal, promover a proteção dos direitos humanos. E uma vez que a violência contra a mulher constitui uma das formas de violação desses direitos, a Lei Federal 11.340, de 2006, dispõe acertadamente, em seu artigo 35, inciso 4, que a União, o Distrito Federal, os Estados, os municípios poderão criar e promover, no limite das respectivas competências, programas e campanhas de enfrentamento da violência doméstica e familiar. Nesse contexto normativo, conclui-se que compete ao Estado legislar sobre política de proteção e amparo à mulher vítima de violência doméstica e familiar. Portanto, inexiste vedação constitucional a que o Estado amplie o programa dado à matéria em sede de lei estadual, devendo a proposta ser apreciada por esta Casa Legislativa, nos termos do que dispõe o artigo 61 da Constituição Mineira. Não se vislumbra, ademais, vício quanto à inauguração do processo legislativo, pois a matéria de que cogita a proposição não se encontra arrolada entre as de iniciativa privativa prevista no artigo 66 da Constituição do Estado. Em face do exposto, senhor presidente, caros colegas, concluímos pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade do projeto de lei 3058 de 2021. Este é o nosso parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Proposta de emenda à Constituição, número 67, de 2021, em primeiro turno, que acrescenta artigo ao ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição. Autor, deputado Mauro Tramonte, com apoio regimental. Relator é o deputado Cristiano Silveira. Na reunião anterior foi adiada a discussão do parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. Com a palavra o deputado relator Cristiano Silveira para a apresentação do seu parecer. Presidente, eu só queria que... Eu já fiz a... Eu não me recordo, fiz a leitura do parecer ainda não, né? Fiz, né? É só discussão. Tá bom. Eu só queria recuperar aos nobres colegas
um ponto do nosso parecer, para que não reste dúvida sobre o que é que nós estamos propondo. No substitutivo que nós apresentamos, fica acrescentado ao ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado de Minas o seguinte artigo, 84b. Fica tombado para fins de conservação a Serra do Curral nos municípios de Belo Horizonte, Nova Lima e Sabará. Essa emenda em Constituição entra em vigor na sua publicação. E o que traz o artigo 84, já que nós estamos acrescentando o 84b? Ele já trazia no seu texto, ficam tombados para os fins de conservação e declarados monumentos naturais os picos do Itabirito ou da Itabira, do Ibituruna e do Itambé, e as serras do Caraça, da Piedade, de Bitipoca, do Cabral e no Planalto de Poços de Caldas, a de São Domingos. Parágrafo 1º. O Estado providenciará, no prazo de 360 dias, contados da promulgação da sua Constituição, a demarcação das unidades de conservação de que trata este artigo e cujos limites serão definidos em lei. Ou seja, os municípios já estão definidos aqui no nosso 84B. E as demais prerrogativas do Estado estão garantidas no artigo 84. Portanto, eu vejo que a matéria está em condição de receber os votos dos nobres colegas, porque cuidou de observar o que está na Constituição do Estado de Minas Gerais. Então, portanto, esse é o relatório do qual peço o voto favorável dos colegas. Continua em discussão. Senhor presidente, para discutir. Discutir o deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, mais do que usar o tempo regimental aqui da discussão, eu queria tirar uma dúvida com o autor da proposição, especialmente quanto a essa parte final do que ele leu do artigo 84. Pareceu-me que a gente vai agora aqui fazer a indicação do tombamento, mas que a definição dos limites da área de preservação terá que ser objeto de um novo projeto de lei a ser apreciado por essa casa. Não vai ser um mero ato do Poder Executivo. É exatamente essa a redação ou eu acabei compreendendo de alguma forma equivocada? O artigo 84B, ele já diz aqui quais são o limite dessa unidade de conservação que está estabelecendo nos municípios de Belo Horizonte, Nova Lima e Sabará. Não, mas sim, estabelecendo nos municípios, você pode falar que vamos pensar em quarteirões, só para ficar mais simples. 10 quarteirões para lá, 10 quarteirões para cá, muda uma vida, né? Imagina a quantidade de pessoas seriam atingidas se a gente joga 10 quarteirões a mais dentro do mesmo município. É só para saber se a gente está dando um cheque em branco ao Poder Executivo para restringir de maneira gravíssima, né, profunda, os direitos de propriedade e fruição do solo da população em geral e dos proprietários, ou se isso ainda retornará à Assembleia para a definição desses limites numa discussão ampla pelo povo de Minas Gerais. Eu só queria informar ao nobre colega que, no nosso parecer, nós citamos aqui algumas questões que ajudam a esclarecer a dúvida, né? Temos aqui, por exemplo, quando nós apresentamos que, na trilha dos precedentes da Constituição Estadual, entendemos que a Serra do Curral pode merecer igual proteção constitucional conforme proposta de substitutivo apresentada ao final desse parecer, que visa tão somente precisar a localização geográfica do objeto da proposição, considerando o estudo em análise no âmbito do Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico de Minas Gerais, EEFA, mencionado na justificação. Então, na verdade, já há um estudo do próprio EEFA sobre a delimitação dessa área e parecer favorável do próprio Instituto pelo seu tombamento, que é o que se encontra na própria justificativa apresentada pelo autor. Indago, o deputado Guilherme está satisfeito? Não. Eu estou consultando aqui o artigo 84, das disposições condicionais transitórias, que foi mencionado. E, senhor relator, de fato, como lido, né, no teu parecer, parágrafo 1º do artigo 84 do ADCT mineiro estabelece que o Estado providenciará a demarcação das unidades e cujos limites serão definidos em lei. Isso eu acho que é algo fundamental para a análise do projeto,
porque retira da prerrogativa exclusiva do Poder Executivo fazer a demarcação dos limites da área a ser preservada, que impactaria de maneira bastante profunda os direitos da coletividade de fruir do bem, do território e também dos proprietários. Isso necessariamente terá que voltar e passar por essa Assembleia, uma preocupação muito grande que eu tinha, de que os representantes da população ficassem alijados do processo de demarcação dos limites. Mas vejo aqui que, da maneira como posta no substitutivo, que difere do projeto original de enquadramento dentro do artigo 84 do ADCT Mineiro, cujo parágrafo primeiro já determina a necessidade de um projeto de lei para definição dos limites, dou-me por satisfeito com os esclarecimentos apresentados. Concordo, então, com a conclusão de que o projeto de emenda à Constituição é constitucional e atende os requisitos estabelecidos na nossa ordem jurídica. Continua em discussão. Não há mais oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Aprovado o parecer. Projeto de Lei 690 de 2015, em primeiro turno, de autoria da deputada Marília Campos. Relator, deputado Raul Belém. Em reunião anterior, foi concedida vista do parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. Continua em discussão. Senhor presidente, para discutir. Para discutir, o deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, o Supremo Tribunal Federal já se manifestou a respeito da constitucionalidade do estabelecimento de cotas, mas um ponto que chama a atenção e é importante a gente verificar é em relação à extensão dessa obrigatoriedade a entes privados. Eu apresentei uma emenda que, informação que tem, que ela foi acatada, contemplada no parecer, para excluir os entes privados do alcance da norma, pelo que agora restrita apenas aos órgãos da administração pública, sobre os quais já existe manifestação do Supremo Tribunal a respeito da constitucionalidade. Como essa comissão é para análise de constitucionalidade apenas, eu votarei favoravelmente às conclusões do parecer, concordando ou me curvando ao que foi já julgado pelo Supremo Tribunal Federal. Mas gostaria apenas de mencionar que as cotas, senhor presidente, apesar de muito bem intencionadas na teoria, elas não colhem os efeitos práticos desejados no mundo real. E isso tem extensa literatura e extenso estudo demonstrando, com destaque para o livro de excelente qualidade, Ações Afirmativas ao Redor do Mundo, de Thomas Sowell. Portanto, já antecipando um posicionamento de mérito que não é pertinente a essa comissão, eu digo que eu sou contrário a esse tipo de medida pela ineficácia que ela tem, pela maneira como ela deturpa o ordenamento e acaba criando bolhas de maior exclusão dentro daquele grupo já com menores acessos. De toda forma, senhor presidente, quanto à constitucionalidade, o Supremo Tribunal Federal não nos permite dúvida, eu fico satisfeito apenas que a emenda por mim apresentada para delimitar esse estabelecimento de cotas aos entes da administração pública e não sobre a iniciativa privada tenha sido contemplada. Agradeço ao relator por ter feito essa inclusão. Continua a discussão. Senhor presidente. Para discutir, o deputado Bruno Engler. Senhor presidente, eu apenas lamento o fato do relator não estar aqui presente no momento, que existem dúvidas que eu acredito seriam necessárias esclarecer, principalmente quando a gente fala do artigo 2º e seu parágrafo único. O artigo 2º diz: poderão concorrer às vagas reservadas a candidatos negros aqueles que se autodeclararem pretos ou pardos no ato da inscrição no concurso público. E o parágrafo único diz: na hipótese de constatação de declaração falsa, o candidato será eliminado do concurso e, se houver sido nomeado, ficará sujeito à anulação de sua admissão ao serviço ou emprego público após procedimento administrativo em que lhe seja assegurado o contraditório e a ampla defesa, sem prejuízo de outras sanções cabíveis. Como é que você faz uma autodeclaração falsa? A autodeclaração é como a pessoa se enxerga, não? Então, o poder público ele vai instituir tribunais raciais em Minas Gerais para definir se uma pessoa é ou não preta ou parda. Eu gostaria de entender como é que vai se dar esse processo, se nós vamos instituir pessoas que são responsáveis por avaliar
a etnia de cada um, se a gente vai ter uma régua de pigmentação, onde o avaliador vai determinar ali a partir de que momento a pessoa se torna parda, se a gente vai começar a fazer análise de características físicas, isso só ressalta o absurdo que é esse projeto. Em que pese a posição do Supremo Tribunal Federal, o Supremo Tribunal Federal também é passível de erros. Por mais que seja perigoso falar isso hoje em dia, dependendo da forma que você falar, dá até a cadeia, os ministros do Supremo não são deuses. Eles são passíveis de errar. E a nossa Constituição diz que todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza. A divergência entre o artigo 2º e o parágrafo único só escancara o absurdo dessa matéria. Quando o parágrafo 2º fala de autodeclaração, quando o artigo 2º fala de autodeclaração, e seu parágrafo único fala de declaração falsa. Quer dizer, ou é autodeclaração ou a gente tem possibilidade de declaração falsa. É uma questão que, em nome de uma palavra bonita, uma ação afirmativa, um politicamente correto, a gente vem separar as pessoas em grupos, tratando brasileiros de forma diferente devido à sua etnia ou à sua cor da pele. Eu considero esse projeto um absurdo, eu considero inconstitucional, eu vou votar contra. Continua a discussão? Não há mais inscrições. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar seu microfone. Voto contra, senhor presidente. Aprovado com voto contrário do deputado Bruno Engler. Com aprovação do parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade, na forma do substitutivo número 1, apresentado pelo deputado Raul Belém, a presidência deixa de colocar em votação a emenda número 1 de autoria do deputado Guilherme da Cunha, por estar completada no parecer nos termos do artigo 173 do Regimento Interno. Projeto de Lei 2992/2021, em primeiro turno, modifica as condições de pagamento de débitos tributários no âmbito do Estado. O autor é o deputado Eli Tarquínio, ex-presidente é o relator. Em reunião anterior, foi concedida vista do parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1, cuja discussão se retoma agora. Em discussão. Senhor presidente. Para discutir, o deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, pedi vista, eu tinha uma dúvida a respeito da constitucionalidade da autorização para que os precatórios fossem utilizados, independentemente de sua ordem de apresentação, para fins de pagamento de débitos tributários com o Estado de Minas Gerais. Porque a Constituição Federal estabelece que os precatórios têm que ser pagos em ordem cronológica, sendo admitidos apenas a preferência para precatórios de natureza alimentar, para requisições de pequeno valor e também para precatórios de pessoas acima de 60 anos de idade. E não havia essas restrições no projeto, me pareceu que permitiria uma frustração da ordem constitucional de pagamentos, lembrando sempre que um valor que deixa de ser arrecadado porque foi compensado com um precatório, ele deixa de estar disponível para pagamento dos outros precatórios da fila. Mas, depois de longa conversa com a consultoria da Casa, eu tive a possibilidade de sanar essa dúvida e estou confortável com o texto do substitutivo na forma que se encontra em seus aspectos de constitucionalidade. Em relação ao mérito, a gente deixa a análise para as comissões adiante e também, obviamente, para o nosso posicionamento em plenário, mas, em relação à constitucionalidade, a dúvida que eu tinha foi sanada e eu gostaria de agradecer especificamente à consultoria da Assembleia, pelo dirigente de trabalho, por estar sempre à nossa disposição para sanar essas questões, para responder perguntas insistentes e para, com toda a paciência do mundo, demonstrar as eventuais divergências e o ponto de vista dela. Muito obrigado. Continue a discussão. Não há inscrições. Encerra-se a discussão. Em votação, os deputados que forem favoráveis ao relatório permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar seu microfone. Aprovado o parecer. Projeto de Lei número 61, de 2015, de autoria do deputado Fred Costa, relator é o deputado Guilherme da Cunha, a quem passo a palavra para a apresentação de parecer. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 61 de 2015, de autoria do deputado Fred Costa. O projeto de lei número 61 de 2015, desarquivado em virtude do requerimento número 660 de 2019, de autoria do deputado Roberto Andrade, da nova redação alineada, inciso 1, do artigo 2º da lei número 13.465, de 12 de janeiro de 2000, que estabelece o conceito de pessoa portadora de deficiência para fins de concessão de benefícios pelo Estado.
A proposição tem por objeto classificar a perda auditiva bilateral ou unilateral, total ou parcial, como deficiência auditiva. Eu vou pedir à consultoria que faça aqui um pequeno reparo, tinha constado visual no texto. Ela relaciona-se com a saúde, a proteção e a integração social das pessoas com deficiência, valores intimamente atrelados à dignidade da pessoa, um dos fundamentos que a Constituição da República proclama em seu artigo 1º, inciso 3. A competência, pois, é de natureza concorrente, cabendo a todos os entes federativos, conforme o artigo 24 da Constituição da República, legislar sobre a defesa da saúde e proteção e integração social das pessoas com deficiência, conforme incisos 12 e 14. De start, não vislumbramos invasão de competência de iniciativa privativa, tendo em vista que as matérias inseridas no bojo da proposição em causa não se encontram no âmbito da disposição do artigo 66 da Constituição do Estado. No Estado, objetivando concretizar os comandos normativos estabelecidos na própria Constituição Estadual, especialmente os constantes no parágrafo do artigo 218 e no caput do artigo 224, foram aprovadas diversas leis relacionadas à proteção e integração social da pessoa com deficiência. Destaca-se, entre elas, a Lei nº 13.465, de 2000, que estabelece o conceito de pessoa portadora de deficiência para fins de concessão de benefícios pelo Estado. Extrai-se o disposto no artigo 1º da lei em referência o conceito de pessoa portadora de deficiência. Artigo 1º. Considera-se pessoa portadora de deficiência para fins de obtenção dos benefícios previstos na legislação do Estado, aquela que, comprovadamente, apresente desvantagem no que se refere à orientação, à independência física ou à mobilidade, ou de ordem neuropsíquica que acarrete dificuldade para o exercício de ocupação habitual, para a interação social e para a independência econômica em caráter permanente. Detalhando ainda mais o conceito de pessoa portadora de deficiência, o artigo 2º, inciso 1, da Lei nº 13.465, de 2000, assim dispõe. Para os fins dessa lei, considera-se: 1. Desvantagem na orientação à limitação da capacidade do indivíduo de situar-se no meio ambiente, receber e assimilar sinais e emitir respostas, decorrente da diminuição ou da ausência de visão, de audição, de tato, de fala e de assimilação dessas funções pelo cérebro, com as seguintes especificações. Portanto, conforme se percebe da leitura dos dispositivos transcritos, qualquer pessoa que sofra diminuição ou ausência da capacidade de ouvir, gerando prejuízo à sua orientação, independência física ou mobilidade, independentemente da causa geradora dessa desvantagem, já é considerada pessoa portadora de deficiência para fins de concessão de benefícios pelo Estado. Observa-se que o legislador não se manifestou quanto à enumeração das causas geradoras da diminuição ou perda total da audição. Tal silêncio foi proposital, já que é impossível imaginar e prever antecipadamente todas as circunstâncias fáticas capazes de ensejar a perda ou diminuição da capacidade de ouvir, gerando a desvantagem de orientação. São várias as situações do dia a dia que podem gerar tais consequências ao cidadão. Por isso, optamos não pela alteração da Lei nº 13.465, de 2000, mas pela constituição de lei autônoma capaz de abranger a especificidade da deficiência auditiva nos termos propostos no projeto de lei em questão. Ressaltamos, por fim, que os argumentos aduzidos neste parecer se aplicam ao projeto anexado por tratarem de matéria semelhante. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei nº 61, de 2015, na forma do substitutivo nº 1, a seguir apresentado. Substitutivo nº 1 assegura ao indivíduo afetado pela perda auditiva bilateral ou unilateral e que se enquadre no conceito de pessoa portadora de deficiência, direitos e benefícios previstos na Constituição do Estado e na legislação estadual para a pessoa com deficiência. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, o indivíduo afetado pela perda auditiva unilateral ou bilateral, total ou parcial, que se enquadre no conceito definido no artigo 1º da Lei nº 13.465, de 12 de janeiro de 2000, fará jus aos direitos e benefícios previstos na Constituição do Estado e na legislação estadual para a pessoa com deficiência. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Continua em discussão? Não há. Continua não, né? Em discussão, não há inscrições. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que forem favoráveis à sua aprovação permaneçam como se encontram. Os contrários queiram manifestar seu microfone. Aprovado o parecer. Projeto de Lei 2508, de 2015, de autoria do deputado Glaicon Franco, relator do deputado Charles Santos, a quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Senhor presidente, antes eu gostaria de gratular aqui o nobre deputado Glaicon Franco pela iniciativa. No entanto, e também me antecipar dizendo que é uma pauta que a mim interessa também de forma assim excepcional. Temos um olhar especial para com este tema.
No entanto, detectamos a necessidade, senhor presidente, de fazer algumas adequações ao nosso relatório. Para tanto, eu peço a Vossa Excelência prazo para a emissão do parecer. É regimental concedido o prazo ao deputado Charles Santos. Projeto de lei 58 de 2019, de autoria do deputado Charles Santos. O relator, deputado Glaicon Franco, a quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, demais deputados, servidores dessa casa, distrito público, nos acompanha pela TV Assembleia. Passo a apresentar o nosso parecer, em primeiro turno, do projeto de lei 58 de 2019, do nobre colega, amigo, deputado Charles Santos. A proposição em análise pretende tornar obrigatória a instalação de brinquedotecas nos estabelecimentos de saúde que ofereçam atendimento pediátrico em regime ambulatorial e de internação. A proposição tramitou nessa casa legislativa anteriormente por meio de projeto semelhante, projeto esse 775-2015, oportunidade em que a Comissão de Constituição e Justiça analisou detidamente a matéria quanto ao juízo da admissibilidade. Como não houve mudança legal superveniente que propiciasse nova interpretação, ratificamos o posicionamento manifesto anteriormente e reproduzimos parte da fundamentação apresentada na ocasião. Inicialmente, convém reconhecer a preocupação do autor do projeto com a matéria. O conceito de brinquedoteca hospitalar recente no Brasil é de grande relevância, o que justifica o amplo debate do tema no âmbito do Poder Legislativo. Sem adentrarmos o mérito da proposição, que será feito pela Comissão de Saúde, no momento oportuno, esclarecemos que a matéria de que trata o projeto, encontra-se inserida no âmbito de competência legislativa estadual. Com efeito, o tema diz respeito tanto à saúde quanto à proteção da infância, estando, portanto, no campo da legislação concorrente da União, dos Estados e do Distrito Federal. No caso da proteção e defesa da saúde, a competência concorrente está estabelecida no artigo 24, inciso 12 da Constituição da República, já que, já no que diz respeito à proteção da infância, a competência dos entes federados figura no inciso 15 do mesmo artigo. Cumpre destacar ainda que a matéria que trata o projeto decorre diretamente do princípio da dignidade da pessoa, considerado um dos fundamentos da República Federativa nos termos do artigo 1º, inciso 3º da Carta Magna. Ademais, a Constituição da República estabelece o seguinte, artigo 227, é dever da família, da sociedade e do Estado assegurar à criança e ao adolescente com absoluta prioridade o direito à vida, à saúde, à alimentação, à educação, ao lazer, à profissionalização, à cultura, à dignidade, ao respeito, à liberdade e à convivência familiar e comunitária, além de colocá-los a salvo de toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. Por sua vez, o legislador federal editou a Lei 11.104, de 21 de março de 2005, que dispõe sobre a obrigatoriedade da instalação de brinquedoteca nas unidades de saúde que ofereçam atendimento pediátrico em regime de internação. O projeto em exame inova no estender essa obrigatoriedade ao atendimento pediátrico em regime ambulatorial, suplementando a norma federal. A respeito, é importante lembrar que o artigo 24, parágrafo 2º da Constituição da República, determina que a competência da União para legislar sobre normas gerais no âmbito da legislação concorrente não exclui a competência suplementar dos Estados. Assim, com base nas razões aduzidas, entendemos que não há óbice de natureza jurídica, constitucional e legal, a tramitação da matéria. Contudo, julgamos oportuna a apresentação do substitutivo número 1 ao final desse parecer, com o objetivo de aprimorar a redação do texto do projeto. Concluímos, então, senhor presidente, pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 58/2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1, acrescenta o inciso 36 ao artigo 2º da Lei 16.279, de 20 de julho de 2006,
que dispõe sobre os direitos dos usuários das ações e dos serviços públicos de saúde no Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica acrescentado ao artigo 2º da Lei 16.279, de 20 de julho de 2006, o seguinte inciso 36. Artigo 1º, inciso 36. No caso de criança internada em unidade hospitalar ter facilitado o acesso à brinquedoteca da unidade de saúde ou às atividades com elas desenvolvidas, conforme as suas necessidades e restrições, observada a regulamentação relativa ao funcionamento desses espaços. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de publicação. Esse é o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado Glaico. Em discussão, parecer. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar a votação, deputado Charles Santos. Senhor presidente, como sempre, o deputado Glaicon Franco, sempre muito assertivo em seus posicionamentos, por isso eu quero gratulá-lo. E ele, como médico, também sensível a essa pauta, a essa questão. É comprovado cientificamente que o tratamento pediátrico, tratamento a crianças, é muito mais eficaz quando vem acompanhado de brincadeiras e de jogos educativos. Portanto, eu gostaria de encaminhar aqui aos colegas, pelo voto favorável, no sentido de levarmos melhor qualidade de vida a essas crianças em tratamento. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão. Indago se alguém ainda quer encaminhar. Não há mais inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Aprovado o parecer. Projeto de lei 1321 de 2019, em primeiro turno, de autoria do deputado Arlen Santiago. O relator é o deputado Bruno Engler, a quem passo a palavra para a apresentação do seu parecer. De autoria do deputado Arlen Santiago, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Rio Pardo de Minas o imóvel que especifica. No caso em apreço, a doação que se pretende autorizar diz respeito a bem de propriedade do IDN, que é nos termos do parágrafo 1º do artigo 1º da Lei 14.171, de 15 de janeiro de 2002, entidade autárquica dotada de autonomia administrativa e financeira, embora o caput do artigo 18 da Constituição Mineira se refira a bens do Estado, isto é, que integram o patrimônio da administração direta. O parágrafo 5º do referido dispositivo estende sua aplicabilidade às autarquias e fundações públicas estaduais. Assim, a autorização dessa Assembleia constitui providência não apenas cabível, mas necessária à efetivação da alienação. Com relação às manifestações dos agentes envolvidos no negócio, ressaltamos que a Prefeitura Municipal de Rio Pardo de Minas comunicou que tem interesse em adquirir a propriedade do imóvel e que a Secretaria de Estado de Governo, no seu turno... Do Juju. É Jujuba, mano. E que a Secretaria de Estado de Governo, a seu turno, encaminhou a nota técnica número 3, 2019, do IDN, em que a autarquia se pronuncia favoravelmente à alienação pretendida, uma vez que não tem projetos para a utilização do bem. Nesses termos, não há óbvio a tramitação da matéria em análise. No entanto, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, com o objetivo de corrigir a descrição do imóvel, ampliar a cláusula de destinação em atenção às manifestações do município donatário e do IDN e adequar a proposição à técnica legislativa. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1321-2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Autoriza o Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais, IDN, a doar ao município de Rio Pardo de Minas o imóvel que especifica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica o Instituto de Desenvolvimento do Norte e Nordeste de Minas Gerais autorizado a doar ao município de Rio Pardo de Minas o imóvel com área de 20 mil metros quadrados situado no bairro São Domingos, naquele município, registrado sob o número 1.343 no livro número 2, Registro Geral do Cartório de Registro de Imóveis da Comarca de Rio Pardo de Minas. Parágrafo único. O imóvel a que se refere o caput será destinado ao funcionamento da Prefeitura Municipal de Rio Pardo de Minas, à construção de escola municipal e à efetivação do processo de regularização fundiária urbana. Artigo 2º. O imóvel de que trata essa lei reverterá o patrimônio do doador se, fim do prazo de 5 anos contados da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1º. Artigo 3º. A autorização de que trata essa lei tornar-se-á sem efeito se, fim do prazo estabelecido no artigo 2º, o município não houver procedido ao registro da doação
perante o competente cartório de registro de imóveis. Parágrafo único. O município encaminhará ao Poder Executivo documento que comprove o cumprimento da destinação prevista no parágrafo único do artigo 1º. Artigo 4º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o relatório, senhor presidente. Em discussão, parecer. Não há inscrições. Encerra-se a discussão. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Está aprovado o parecer. Projeto de lei 1390 de 2020, de autoria do deputado João Leite, o relator também é o deputado Bruno Engler, quem devolva a palavra para a apresentação do parecer. De autoria do deputado João Leite, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a prevenção do câncer colorretal através do exame FIT, teste imunoquímico para pesquisa de sangue oculto, na rede pública de saúde do Estado de Minas Gerais. Inicialmente, é necessário destacar que a proposição trata do tema proteção e defesa da saúde, matéria que se encontra no rol de competências legislativas concorrentes entre a União e os Estados. E, segundo o disposto no artigo 23, inciso 2º da Constituição Federal, constitui competência comum à União, Estados e municípios cuidar da assistência e da saúde pública. Não há, nesse caso, óbices para a tramitação do projeto nessa casa. Não obstante seu mérito, a proposição dispõe sobre um programa de governo de natureza administrativa e traz em seu bojo disposições inconstitucionais. Projeto de lei, ainda que de iniciativa parlamentar, pode fixar diretrizes de políticas públicas estaduais, mas não se admite que entre em detalhes ou disponha sobre programas decorrentes dessa política. Ademais, o estabelecimento específico de realização de determinado tipo de exame é serviço a ser regulamentado no âmbito do Ministério da Saúde. Afinal, a natureza perene das disposições de uma lei torna refratária a disciplina normativa de questões sujeitas ao influxo de fatores técnicos, conjunturais e tecnológicos. Pelas razões apresentadas, vislumbra-se a viabilidade que a proposição tramite nessa casa, mas limitando-se ao estabelecimento de princípios e diretrizes para ação governamental a fim de que não incorra em vício de inconstitucionalidade em estrita conformidade com os limites delineados para a atuação de cada um dos poderes do Estado. Diante do exposto, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, que preserva o escopo do projeto original e promove a adequação do texto aos preceitos constitucionais mencionados. Por fim, alertamos que a análise dos aspectos meritórios do projeto, assim como suas implicações práticas, será feita em momento oportuno pela Comissão de Mérito. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1390/2020, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Dispõe sobre as ações do Estado voltadas para a prevenção e a detecção precoce do câncer colorretal. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, nas ações do Estado que visem a prevenção e a detecção precoce do câncer colorretal, serão adotadas as seguintes diretrizes. Incentivo à realização de exames periódicos pela população, de acordo com protocolos clínicos e as diretrizes terapêuticas estabelecidas pelos órgãos públicos de saúde. Veiculação em caráter permanente de informações sobre doenças, as formas de prevenção e as vantagens de um tratamento iniciado precocemente. Garantia de exames necessários para a detecção precoce do câncer colorretal. Parcerias com entidades privadas para o rastreamento e a prevenção do câncer colorretal. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Não há inscrições. Encerra-se a discussão. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Está aprovado o parecer. Projeto de Lei 1493/2020, em primeiro turno, de autoria do deputado Dr. Jean Freire. Relator é o deputado Charles Santos, a quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. A proposição visa obrigar o Sistema Único de Saúde a ofertar gratuitamente aos pacientes com gigantomastia todos os tratamentos necessários, considerando que a gigantomastia é uma hipertrofia mamária gigante que ultrapassa os volumes convencionais. A proposição trata de uma ação ou programa de governo relacionado à doação de medicamentos do Estado. Entretanto, considerando o mérito da proposta e a possibilidade de elaboração de um substitutivo que realize adequações do texto do projeto ao ordenamento jurídico e retire de seu arcabouço todo vício legal ou constitucional, apresentamos o substitutivo número 1 ao final deste parecer. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1493 de 2020 na forma do substitutivo. Substitutivo número 1.
acrescenta o inciso 13 ao artigo 1º da lei, número 11.335, de 20 de dezembro de 1993, que dispõe sobre assistência integral pelo Estado à saúde reprodutiva da mulher e do homem. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica acrescentado ao artigo 1º da Lei 11.335, de dezembro de 1993, o seguinte inciso 13. Assistência integral à mulher com gigantomastia. Artigo 2º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, presidente. Em discussão, parecer? Não há inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 1868 de 2020, de autoria da deputada Laura Serrano, relatora do deputado Guilherme da Cunha, a quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1868 de 2020, da autoria da deputada Laura Serrano, o projeto de lei em epígrafe institui a política estadual de bolsas para ensino fundamental e médio. O projeto institui a política estadual de bolsas e estabelece que a concessão de bolsas de estudo se dará de forma complementar à oferta de vagas em escolas públicas e que os destinatários serão as famílias responsáveis por crianças e adolescentes em idade escolar. O projeto dispõe ainda sobre as diretrizes e objetivos da mencionada política. Em sua justificação, a autora afirma que a política estadual de bolsas para o ensino fundamental e médio é inovadora na área de educação, permite acelerar o acesso universal à educação de qualidade, de forma moderna e potencialmente mais econômica em relação à necessidade de expansão de vagas no ensino público. A Constituição Federal, em seu artigo 24, inciso 9, estabelece a competência concorrente da União e dos Estados para legislar sobre educação. A Lei Federal, número 9.394, de 96, a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, no artigo 70, inciso 6, prevê a concessão de bolsas de estudo a alunos de escolas públicas e privadas para manutenção e desenvolvimento do ensino. E no artigo 77, parágrafo 1º, estabelece que os recursos públicos poderão ser destinados a bolsas de estudos para a educação básica, na forma da lei, para os que demonstrem insuficiência de recursos quando houver falta de vagas e de cursos regulares da rede pública de domicílio do educando, ficando o poder público obrigado a investir prioritariamente na expansão de sua rede local. Sendo assim, a proposição que ora se apresenta pretende suplementar a referida lei federal, detalhando a forma pela qual a obrigação trazida pela legislação federal deve ser cumprida no Estado. O projeto, no instante, ao instituir uma política que deverá ser executada pelo Poder Executivo, fere o princípio da separação de poderes. Além disso, a concessão de bolsas de estudo poderá implicar despesas para o Estado que devem estar previamente inseridas no respectivo orçamento, conforme dicção da Lei de Responsabilidade Fiscal, mais uma razão pela qual tal política deverá ser estabelecida pelo Poder Executivo, que definirá a melhor forma de implementação de determinado programa de governo. Entretanto, uma proposição de iniciativa parlamentar poderá fixar diretrizes de políticas públicas estaduais, sem entrar em detalhes ou dispor sobre programas decorrentes dessa política nem instituí-las. Diante do exposto, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, que preserva o escopo do projeto original e estabelece objetivos e diretrizes para a ação governamental, promovendo a adequação do texto aos preceitos constitucionais e legais mencionados. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1868 de 2020, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 estabelece diretrizes para as ações do Estado voltadas para a concessão de bolsas de estudo para os ensinos fundamental e médio. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, nas ações do Estado que visem a concessão de bolsas de estudo para os ensinos fundamental e médio, serão adotadas as seguintes diretrizes. 1. O cadastro de famílias interessadas em receber as bolsas. 2. A adoção de critérios objetivos e técnicos para a seleção das famílias favorecidas. 3. A delimitação de valor, preservado o limite de gasto total por aluno no sistema público de ensino. 4. A possibilidade de escalonamento percentual das bolsas seguindo critérios objetivos de renda familiar. 5. A necessidade de comprovação da matrícula das crianças e adolescentes em escolas credenciadas pelos órgãos competentes de educação. Artigo 2º. As ações do Estado a que se refere o artigo 1º terão os seguintes objetivos. 1. Possibilitar a universalização do acesso à educação de qualidade. 2. Promover a liberdade de escolha das famílias pelas linhas pedagógicas de sua preferência. 3. Fortalecer a interação social entre crianças e adolescentes. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, parecer? Presidente, para discutir, gostaria de pedir vistas ao projeto.
Ao parecer? É regimental, concedidas vistas do parecer ao deputado Cristiano Silveira. Projeto de lei 2693, de 2021, em primeiro turno, de autoria do deputado Charles Santos. O relator, deputado Glaicon Franco, a quem peço a palavra, passo a palavra para a apresentação do seu parecer. Senhor presidente, só gostaria de confirmar, é o 2693, né, senhor presidente? Exato, deputado. Gostaria de ressaltar aqui a importância desse projeto, cumprimentar mais uma vez o deputado Charles Santos pela sensibilidade com a causa, uma vez que esse projeto, com certeza, sendo implantado no nosso estado, vai melhorar muito o atendimento multidisciplinar às mulheres, principalmente pelo fato que o câncer de mama é um dos que mais com frequência acometem as nossas mulheres. Então, gostaria de ressaltar e parabenizar de pronto a sensibilidade do deputado Charles Santos. O projeto em tela, senhor presidente, é o 2693-2021, que visa obrigar o Estado de Minas a ofertar o programa de atendimento fisioterápico às mulheres mastectomizadas durante o período pré-operatório e pós-operatório. Nosso Sistema Único de Saúde tem direção única em cada esfera de governo, com ênfase na descentralização de serviços para os municípios ou para as regiões. O serviço de saúde organiza-se em rede hierarquizada, isto é, compõe-se de várias unidades interligadas segundo os níveis de densidade tecnológica, baixa, média e alta. Nossa rede Assistência à Saúde é organizada por regiões. A instituição de um programa de atendimento fisioterápico realiza-se no âmbito de uma rede de cuidados paliativos que deve ser pactuado entre os gestores dos sistemas municipais e regionais, sob a coordenação do gestor estadual. Somente a partir dessa ação conjunta é possível ofertar um serviço como de cuidados paliativos. O Ministério da Saúde, com esse objetivo, normatizou o tema na portaria de consolidação número 2, de 28 de setembro de 2017. Que consolida as normas sobre as políticas nacionais de saúde e Sistema Único de Saúde, que dispõe no anexo 9 sobre a Política Nacional para a Prevenção e Controle do Câncer. Na seção 5 dos princípios e diretrizes relacionados ao cuidado integral, o artigo 14 já estabelece como diretriz o atendimento multiprofissional a todos os usuários com câncer, com oferta de cuidado compatível a cada nível de atenção e evolução da doença, inciso segundo, e a oferta de reabilitação e de cuidado paliativo para os casos que os exijam, inciso quarto. Ainda, o inciso quinto do artigo 24 da seção primeira do capítulo terceiro das responsabilidades dessa portaria dispõe que compete às secretarias municipais de saúde pactuar as linhas de cuidado na região de saúde, garantindo a oferta de cuidado às pessoas com câncer nos diferentes pontos de atenção. Verifique-se com isso que, não obstante o mérito, o projeto traz em seu bojo disposições inconstitucionais. A disciplina da matéria deve se dar por meio de ato infralegal, o que, a toda evidência, se mostra mais adequado, tendo em vista os inúmeros fatores técnicos e conjunturais que envolvem a temática. Fosse a matéria normatizada por via legal, haveria notória inadequação entre os instrumentos normativos e a natureza do objeto nele contido. Entretanto, senhor presidente e demais deputados, considerando se tratar de uma temática bastante meritória no âmbito da saúde pública, apresentamos no final deste parecer o substitutivo número 1, a fim de que as ações e serviços de saúde sejam realizados, observando-se como diretriz a garantia do cuidado integral às mulheres submetidas à mastectomia com atendimento multiprofissional e reabilitação. Então, senhor presidente, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2693-2021, na forma do substitutivo número 1, a qual passo a apresentar. Substitutivo número 1, acrescenta o artigo 3º à lei número 21.963, 7 de janeiro de 2016,
que dispõe sobre a realização obrigatória da cirurgia plástica reconstrutiva de mama pelas unidades integrantes do Sistema Único de Saúde, na situação que menciono. A Assembleia Legislativa de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica acrescentado à Lei nº 21.963, de 7 de janeiro de 2016, o seguinte artigo. Artigo 3º, o Estado garantirá, nos termos de regulamento, o cuidado integral às mulheres submetidas à mastectomia com atendimento multiprofissional e reabilitação. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Glaico. Em discussão, o parecer. Não há inscrições. Encerra-se a discussão. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários manifestem-se aos microfones. Está aprovado o parecer. Projeto de Lei 2.719, de 2021, de autoria do deputado Gustavo Valadares, o relator o deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Presidente, baixo diligência ao autor e, da mesma forma, a Prefeitura e o Departamento DR, a fim de instruir o projeto de lei número 2.719, de 2021, de autoria do deputado Gustavo Valadares, que prevê a doação ao município de Catas Altas da Noruega. Em votação, o requerimento de diligência apresentado pelo relator, deputado Zé Reis. Deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se. Está aprovado o requerimento de diligência. Projeto de lei 2.819, de 2021, também de autoria do deputado Gustavo Valadares, de relatoria também do deputado Zé Reis, a quem devolvo a palavra para a apresentação do seu parecer. Também determino diligência ao autor, presidente. Em votação, requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Está aprovado o requerimento de diligências apresentado pelo relator. Projeto de lei 2.825, de 2021, de autoria do deputado Betim Pinto Coelho. O deputado, o relator é o deputado Glaicon Franco, a quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Apresentamos, senhor presidente, o requerimento que essa proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado e Governo para que se manifeste sobre a alteração pretendida. Em votação, o requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis queiram permanecer como se encontram, os contrários manifestem-se ao microfone. Está aprovado o requerimento de diligência apresentado pelo relator. Projeto de lei 2857, 2021, em primeiro turno, de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, o relator é o deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Prazo regimental, presidente. Concedido o prazo ao relator. Projeto de lei 2962, de 2021, de autoria do deputado Roberto Andrade, o relator é o deputado Zé Reis, a quem devolvo a palavra para a apresentação do seu parecer. Senhor presidente, o projeto de lei 2962, de autoria do deputado, também baixo diligência ao autor, presidente. Em votação, requerimento de diligência apresentado pelo relator, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Está aprovado o requerimento de diligência apresentado pelo relator. Projeto de lei 2963, de 2021, de autoria do deputado Roberto Andrade, o relator é o deputado Zé Reis, a quem devolvo a palavra. Também requeiro que seja oficiado ao autor, presidente. Em votação, requerimento de diligência apresentado pelo relator, deputado Zé Reis. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar seu microfone. Está aprovado o requerimento de diligência. Projeto de lei 2964, de 2021, também de autoria do deputado Roberto Andrade, a relatoria também é do deputado Zé Reis, a quem passo a palavra para a apresentação do seu parecer. Também baixo em diligência, presidente. Em votação, requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Está aprovado o requerimento de diligência apresentado pelo relator. Projeto de lei 2993, de 2021, de autoria do deputado Coronel Henrique, o relator é o deputado Zé Reis, a quem passo a palavra para a apresentação do seu parecer. De autoria do deputado Coronel Henrique, a proposição em epígrafe altera os dispositivos da Lei 23.869, de 4 de agosto de 2021, para atender aos integrantes das Forças Armadas a isenção do imposto sobre operação relativas à circulação de mercadorias e sobre a prestação de serviço de transporte interestadual e intermunicipal e de comunicação, ICMS, na aquisição de armas de fogo com calibre de uso permitido, munições, fardamentos,
colete à prova de balas, equipamentos e demais apetrechos. Conforme determinado pela presidência, nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, por guardarem semelhança entre si, houve anexação a esta proposição do projeto de lei número 3015 de 2021, do grande e dedicado deputado Charlen Santos, da qual tenho a honra de ladear nessa comissão. O projeto em exame pretende estender a isenção de imposto sobre operação relativa à circulação de mercadorias, atualmente existente no que se refere à aquisição de armas de fogo e de usos calibre, permitido, munições e fardamentos, coletes e provas de balas, equipamentos e apetrechos de fabricação nacional adquiridos por integrantes dos órgãos estaduais de segurança pública, para os integrantes de Forças Armadas existentes no Estado. Da mesma forma, o projeto de lei número 3015, 2021, de autoria do deputado Charlen Santos, em anexo, objetiva atender à aludida isenção de ICMS aos servidores federais de segurança pública, na medida em que retira do artigo 1º da citada Lei 23.869/2021 a expressão estaduais. Em sua justificação, informa que existe aproximadamente 3 mil servidores federais de segurança pública no Estado. Ressaltamos que a competência para legislar sobre o direito tributário, nos termos do artigo 24.1 da Constituição Federal, é concorrente entre União, Estados e Municípios do Distrito Federal. Perdão, União, Estados e Distrito Federal. Assim, o Estado está autorizado a legislar sobre o tema. Além disso, no que se refere à iniciativa para deflagrar o processo legislativo, inexiste norma instituidora de iniciativa privativa do governador nesse sentido. O artigo 66 da Constituição Estadual estabelece as matérias de competência privativa do governador do Estado, entre as quais não se insere a matéria tributária e, consequentemente, a concessões de benefícios fiscais. A Comissão de Mérito poderá analisar mais detidamente o impacto orçamentário financeiro das medidas pretendidas, a fim de aprimorar o texto e de incorporar o teor do projeto anexado, apresentamos o substitutivo número 1, de tal forma a atender o nobre deputado Charlen Santos, bem como o autor da matéria, o colega Coronel Henrique, também deputado exemplar dessa casa. É o que temos, presidente. Em discussão, parecer. Senhor presidente, peço vista. É regimental, fica concedida vista ao deputado Cristiano Silveira. Projeto de lei 2.997/2021, em primeiro turno, de autoria do deputado Celinho Citrocel, relator deputado Cristiano Silveira, quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Presidente, encaminhando o requerimento para que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Governo, e também esclarecemos que o autor apresentou proposta de emenda ao projeto, no qual pretende autorizar a doação ao mesmo município, com igual finalidade também do imóvel de área de 800 metros quadrados. Esse é o requerimento. Retificando o pedido de vista na proposição anterior, foi apresentado pelo deputado Guilherme da Cunha e não Cristiano Silveira. Em votação, o requerimento apresentado, de diligência apresentado pelo deputado Cristiano Silveira ao projeto de lei 2.997/2021. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar seu microfone. Está aprovada a diligência. Como é que é isso? Projeto de lei 3.002/2021, em primeiro turno, de autoria do deputado Dorgal Andrade, o relator deputado Bruno Engler, quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Senhor presidente, vamos apresentar um requerimento. O deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei 3002/2021, de autoria do deputado Dorgal Andrada, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, requer a Vossa Excelência seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado de Governo para que informe essa Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbvio ser transferente de domínio pleiteado à Prefeitura Municipal de Barbacena para que declare sua aquiescência ao negócio jurídico que se pretende efetivar. Este é o requerimento, senhor presidente. Em votação, o requerimento de diligências apresentado pelo relator, deputado Bruno Engler. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar seu microfone. Estão aprovadas as diligências requeridas pelo relator. Projeto de lei 3042/2021, de autoria do deputado Raul Belém. O relator é o deputado Zé Reis, a quem passo a palavra para a apresentação do seu parecer. O projeto em lei, presidente, em análise, em síntese sobre o uso, visa
O uso de assinaturas eletrônicas em interações com entes públicos, em atos de pessoas jurídicas e físicas praticadas com a administração pública direta, indireta, autarquias, fundações e as entidades de direito privado sob o controle direto ou indireto do Estado. A infraestrutura de chaves públicas brasileiras refere-se ao sistema adotado pelo governo federal para assegurar a autenticidade, integridade e validade jurídica de documentos em formato eletrônico. Como certificado digital, você tem a opção de utilizar assinatura eletrônica, que permite a troca de documentos com autenticação e integridade de conteúdo, evitando fraudes e falsificação. No âmbito estadual, tínhamos o Decreto 43.888, de 2004, que dispunha sobre a utilização do certificado digital no âmbito da administração pública estadual. No entanto, ele foi revogado pelo Decreto 48.129, de 27 de janeiro de 2021. O projeto em exame não invade a competência privativa da União para legislar sobre a informática, apenas admite o uso, no âmbito do Estado, de assinaturas eletrônicas em interações com os entes públicos, em atos de pessoas jurídicas e físicas praticadas com a administração pública, de acordo com o sistema de certificação digital previsto na legislação federal. Com o intuito de adequar a proposição aos comandos da legislação federal de regência, e apresentamos o substitutivo número 1, afinal redigido. Desta feita, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 3.042, de 2021, na forma do substitutivo número 1. Presidente, na forma apresentada. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de lei 3.070, de 2021, em primeiro turno, de autoria do deputado Tiago Cota. Na condição de relator, estou apresentando um requerimento de diligência da Secretaria de Estado de Governo para que informe a Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à transferência de domínio pleiteada. Em discussão, em votação, o requerimento de diligências. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Aprovado o requerimento de diligência. Projeto de lei 2374, 2020, em turno único, declara de utilidade pública a associação... Já na segunda fase, o projeto 2374, que declara a utilidade pública Associação de Circuitos Turísticos Trilhas de Inconfidentes, ATI, com sede no município de São João del Rei. O autor é o deputado Charles Santos, relator é o deputado Zé Reis, a quem passa a palavra. Apresento o requerimento de diligência ao autor, presidente. Qual que é esse? Do projeto de lei número 2374-2020, que declara de utilidade pública Associação Circuito Turístico Trilha dos Inconfidentes, ATI, com sede no município de São João del Rei. Em votação, requerimento. Os deputados foram favoráveis, permaneçam como se encontram. Os contrários, queiram manifestar-se ao microfone. Está aprovado o requerimento. Essa presidência informa que foi retirado de pauta o projeto de lei 1037-2019, por não cumprir os pressupostos regimentais. Projeto de lei 2501, de 2021, em turno único, de autoria do deputado Gustavo Valadares, o relator deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Também apresento o requerimento de diligência ao autor, presidente. Em votação, o requerimento de diligência apresentado pelo relator, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Está aprovado o requerimento de diligência. Projeto de lei 2855, de 2021, em turno único, de autoria do deputado Raul Belém, o relator, o deputado Zé Reis, a quem devolvo a palavra para a apresentação do seu parecer. Concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 2855-2021, na forma apresentada do autor Raul Belém, presidente. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de lei 2904-2021, de autoria da deputada Rosângela Reis. O relator, deputado Bruno Engler, a quem passo a palavra para a apresentação do seu parecer. Concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2904-2021, na forma apresentada. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Está aprovado o parecer. Projeto de lei 3068, de 2021, em turno único. De autoria do deputado Betinho Pinto Coelho, o relator é o deputado Guilherme da Cunha, quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Senhor presidente, eu apresento o requerimento de diligência ao autor e a Segovia.
Em votação, requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Os contrários manifestem-se ao microfone. Está aprovado o requerimento de diligência apresentado pelo relator. Projeto de Lei 3.074, de 2021, em turno único, de autoria do deputado Léo Portela. Relator é o deputado Guilherme da Cunha, a quem devolvo a palavra para a apresentação do seu parecer. Senhor presidente, apresento o requerimento de diligência ao autor. Em votação, requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Os contrários queiram manifestar seu microfone. Está aprovada a diligência requerida pelo deputado relator Guilherme da Cunha. Projeto de Lei 3.085, de 2021, em turno único, declara de utilidade pública a Liga Municipal de Desportos Barão de Cocais, com sede município de Barão de Cocais. Autoria do deputado Tito Torres, o relator deputado Guilherme da Cunha, a quem passo a palavra para a apresentação do seu parecer. Senhor presidente, apresento o requerimento de diligência ao autor. Em votação, o requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Os contrários queiram manifestar no microfone. Aprovado o requerimento de diligência. Passa a terceira fase da ordem do dia, que compreende recebimento, discussão e votação de proposição da comissão. Indago se algum deputado quer apresentar algum requerimento nessa fase. Não havendo quem queira apresentar, a presidência considera cumprida a finalidade da reunião, agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, determinando a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Eu não entendi isso aqui, não.